Tudo bem? Vou fazer uma abertura bem descontraída hoje, porque nós estamos num show de comédia. Comédia gospel e para todo o público. Não fala palavrão, não precisa sair da sala. O programa Cultura Gospel hoje está com muita novidade para você e toda a sua família. Então chama a galera aí, vem para cá, vamos morrer de rir, porque tá muito engraçado, tá? Nós estamos aqui no evento de comédia na escola Centro Educacional Ribeiro Gil em Cordeiro. E você vai se divertir demais com essa galera massa. Temos aqui o Paulo Zamparo, o Israel, o Vinícius Estael, o Robinho CQG. Gente, tá top demais esse programa. Não saia daí, curta, porque tem música também, tá? Tem música também, tem soul music, tem de tudo pra você aqui nesse programa. Fique ligadinho e receba de Deus, porque aqui a gente também fala de Deus, tá bom? Beijo e até daqui a pouco. Jardim de novo, e se eu me desse tudo que tenho.
aqui então com o grupo, o Ministério, nem é Ministério, né? Vamos dar uma quebrada nisso aqui, Soul Music, que toca em cerimônias de casamento. Você tá nervoso, Edu? Não. Ele tá. Gente, que noite top. E eu pude emprestar um pouquinho minha voz pra eles, e eles puderam me emprestar esse som maravilhoso que eles fazem em cerimônia de casamento. Edu, como que surgiu? Tô aqui com Edu e Ed. Ed e Edu. Edu e... É noite comédia, então a gente vai brincar, tá? Edu, como que surgiu o Soul Music? Então, a Soul Music foi assim, começamos eu e o Ed a tocar em casamentos, e quando chegou em novembro do ano passado, nós decidimos dar uma evoluída nisso daí, falando, vamos colocar vozes, vamos colocar violino, vamos colocar galera, vamos levantar isso daí pra gente poder tá ajudando a realizar o sonho das pessoas, né? Que muitas pessoas têm o sonho de ter uma música ao vivo nos casamentos, aniversário de 15 anos, bodas, como nós já fizemos. Então, com isso tudo, a gente só vem trabalhando bastante para poder estar ajudando as pessoas. Isso aí, Edu, muito bem. E Ed, saxofonista. Ed, como que é fazer parte também da Soul Music? Cara, é muito prazeroso dizer assim, porque a gente faz aquilo que a gente ama. E fazendo o que a gente ama, principalmente o que eu amo, é música. E você ajudar a realizar o sonho dos outros, nossa, assim, não tem palavras para explicar. A gente vê o casamento sendo realizado, e eu pelo menos me vejo de novo casando, né? Mesmo minha esposa não estando comigo, mas eu vejo de novo. E é usar aquilo que Deus nos deu para poder fazer a felicidade das outras pessoas, é tremendo. Bom, gente, e eu vou falar de mim agora, que é um prazer estar cantando com vocês. Vocês me escolheram, tá? Me acharam aí perdida. Estava perdida e me acharam, e é um prazer. E você aí de casa também vai poder acompanhar essa abertura que nós fizemos no show aqui de humor em Cordeiro, no Centro Educacional Ribeiro Gil. Acompanhe, fique ligadinho, tem muita novidade ainda pra você. Fique aí. Estamos aqui na Escola Ribeiro Gil, Centro Educacional Ribeiro Gil, aqui em Cordeiro, no show de humor do Vinícius Israel. Eu estou aqui com meu amigo Thiago e o meu amigo Leandro, que está representando essa escola, tudo bem? Deu um passo à frente, eu lembro minha mão, falei que tudo jóia, Léo. E aí, Léo, como que é estar organizando? E vocês nos receberam, está recebendo o pessoal aqui, como que está sendo? A tia Lula, né, a minha mãe, ela está sempre aberta essas oportunidades, esses eventos culturais. Hoje é um evento cômico. E assim, é um evento muito bom, recebendo o pessoal, uma galera legal, interessante. Minha mãe, que tipo de senhor que está no coral da igreja? E Thiago, fala um pouquinho na sua visão aí. O pessoal, a gente também ministrou algumas canções aqui. Mas como você está recebendo essa galera também? Até mesmo a comunidade, se chegar mais, né, uma forma diferente de fazer humor, né, sem palavrão, enfim, é uma forma trazendo também de evangelizar as pessoas, isso é muito importante, então a gente preza por isso. Muito obrigado pela oportunidade. Nada, que agradeço, em nome de, também do colégio, né, Ribeiro Gil, que eu tenho um carinho muito grande, nós agradecemos porque está sendo uma noite incrível, e você vai acompanhar tudo aí aqui na TV Entre